moçada, tudo beleza? É isso que a gente fala, que tem que segurar com a S1000XR, ó. Moto puxa pra você, pra... Moto é um espetáculo. Estamos de volta aí com mais um vídeo. Vamos até a cidade de Papagaios, aqui próximo de Itaúna. Tem um encontro de motos lá. Então nós vamos dar uma volta e ver como que está o movimento. Estamos em três motos. Nosso amigo Vanê com a Yamaha R3 está aqui chegando, ó. E o nosso amigo Geraldo com a Kawasaki Versys 1000. Internas assim tem os seus perigos, né? Porque não tem toda a infraestrutura, o acostamento da receio de animais. Mas são as estradas mais gostosas de andar, gente. Ela fica de uma certa forma fechada, né? O vento não é exagerado. Tensão total, sempre pra frente, olhando a curva lá na frente. E acostamento quanto a algum risco de animal aí. Um ritmo mais rápido, mas sem exagero. Turminha aproveitando as curvas, olha lá. Vamos dar uma paradinha aqui? E aí, Vanê, fez umas curvinhas boas, não? Ah, tranquilo. Boa. Gostoso, né? Fez umas curvinhas boas, Geraldo? Hã? Fez umas curvinhas boas, não? Eu não sou... Mas é muito bom de curva, né? Mas... Estradinha boa, né? Aí, pessoal, estamos aqui no recinto do segundo encontro de motos de Papagaios. Encontro num lugar bacana, parque de exposições aqui de Papagaios. Mas está demorando muito para acontecer as coisas, música. Então a gente chegou cedo, já estamos voltando já. Bastante gente. Muito mais do estilo Harley aí. Nada contra, mas não é um estilo que eu mais curto. Mas é o público predominante aqui do encontro de Papagaios. Estamos voltando já para Itaúna. Na verdade, esse negócio de estilo, a turma não aceita muito, mas são
gostos diferentes, né? É normal quem gosta de um estilo às vezes não gostar de outro estilo. Tem a turma da velocidade, do speed, que anda nas carenadas, anda rasgando só. Tem a turma das Harley, das Customs, que são uma turma mais despojada aí. Então, faz parte, tem gosto, tem estilo pra tudo, né? Acho bonitas as motos do estilo Custom Harley, mas pra mim, tô fora. Pra mim tem que ser 4 cilindros, não tem jeito. Cento e cinco quilômetros, retornando aí para Itaúna.